Master! Nossa, garrabo, carajo. Por fim! Minha nota, quero botar mais regalos com mim. Ruman! Mira aqui! Ora um bisabo! Freeze! Você quer verificar? Para quieto! Plam! Um tiro! Vai do bem! Uma boa herida, tá? Eu vou mandar para o papai, comitê. Ai, isso é bom, bom, tá, bo! Três semanas largas para ter que dar uma horta com você ainda, não! Por nem vergonha, que me esquema de badaco, mano! Então eu vou ter que regalo para o meu chão, não? Regalo com o meu chão, não? Uai, se você vai para o papai, não? Ou não vai nada? Hã? Ou não vai garrocha, tá? Hã? Ou não vai belta? Hã? Bissam! Que você pensa com ele? Papapasco, wannabe, não sei o que é. Como vai, Kimberly? Tá bom, amigo? Não. Como se conhece? Como sabe o nome? Papapasco, então. Waki, wake up, assim, nós! Prebeco, amigo, papapasco. Dia, eu vou estar em 10 anos, eu vou estar aqui Barbie com quem tá bom, meu bonito. Mac! Barbie! O amigo de minha tata. O amigo de minha mama. O amigo de um irmão. Você como você? Ora, ora. Amigo. Dia botava daqui em 6 anos, botava daqui um escopeta. Por menor do nave, você botava daqui tiro para o vizinho do cachorro. Não. Só precisava do nave um baque de play. Tá com você. Sério? Qualquer coisa virou nesse suspeito. Ah, é de meu. Dia a outra volta tem 9 anos, botava daqui um monstro preto com o meu bruno. Damn! Monstro tem que. Da manhã. Ah, tu com caralho de dia assim, você comprou um adulto de mim? Burra, de sumar, eu me liguei na internet, botava ele passando pra tudo assim. Bora. Mano, queda com ele agora? Não? Queda com o Barbie junto com o Papa Claus. Tá louco. Beb! Já. Me não avisa não, de eu estava tendo injeção na casa do centro, faz um ponto, eu não estava botando para o papai. Sério? Sério, meu papai? Sim. Ai, tem... Minha menina chiquinha tem defesa, a menina só vai nada com a minha mãe, mas pedimos alto. Bem rei de muito, agora vou parar que é lur, anxancha, lur, anxancha. Ora, mãe, que me perto, vou sentar na buscote, me diz a classe. E tem alto, o Hot Wheels, eu vou te base. Hã? Tô, Hot Wheels vou vir pra você. Hot Wheels? Ó, pra passar que eu tenho Hot Wheels, talvez você ganhe Hot Wheels. Que me desce com Hot Wheels? Que me desce com Hot Wheels? Sorry, meu. Alto, vroom! Ô, mas escolha! Olha o que eu tava daqui. Olha o meu outro. Que você tá morrendo, olha aqui. Eu botei ela com uma filha. Eu me contento. Me contento. Eu vou se entender, me esconde. Entra com o meu outro, Zé. Roupa e contento. Vou merecer a minha outra. Esse aí tá bom. É uma grande, mas uma assim. Sim, papai, posso que eu tenho outra coisa. Sim, notes. Ah, bom. Dang. Mas é coisa bom hoje assim, aqui, você? Posso e bosta coisa de bom. Pero tem um tal Joan que eu porto um tique mais bom hoje pra mim. Ai, não, Joan, seu filho, cansinho, tem que merecer isso lá. Não, Joan, não merece isso lá. Bom. Posso e mais bom hoje pra mim, papai, posso que... Bom, um pique. Não, papai, posso que... Merry Christmas and a Happy New Year! Sabe também, pão com pimenta? Oh, oh, oh! Feliz Páscoa e bom ano novo! De parte de Pip and Mac Files! Gotta like and subscribe! Que mais me ouve? Agora, tu não te dá um regalo.